Chegou o grande dia, galera! Parece mentira, mas isso aí que após 3 anos sombrios aí na história recente do Santos, sim, galera. Estamos numa final de Campeonato Paulista e hoje, galera, é um dia espetacular, é um dia de festa aí para todo torcedor santista. Estou super ansioso. Tô abrindo essa live aqui só para fazer um esquenta, para passar um pouquinho de tempo mesmo, ficar uma horinha aqui com vocês, vamos ver se vai chegar uma galera, falar um pouquinho do jogo, fazer um homem a homem aqui, bater um papo aqui. Eu vou tentar mandar um link para o meu amigo Messias Pinho, que está lá na Vila Belmiro, para ver se ele consegue entrar. Mas a ideia hoje aqui dessa live mesmo aqui é só um bate-papo aqui. Para quem está em casa, não teve a possibilidade de ir à Vila Belmiro, foi muitas pessoas que não conseguiram, dividir um pouquinho essa ansiedade aqui, a gente fazer um bate-papo aqui no chat bem legal. Eu vou ver se eu consigo até disponibilizar aqui mais para frente aqui um link no chat para quem quiser entrar, para dar uma palavrinha, falar a sua expectativa mais para o final da live aqui. Mas, cara, ansiedade a mil, a mil, a mil, a mil. Mas, galera, antes de começar, eu quero dar uma dica aqui para vocês de dois amigos meus aqui, muito grande aqui, que estão sempre nos ajudando, tá? Primeiro de todos, galera, vamos chegando aqui, vamos dando like, vamos dando aquela força para o canal Jogo Simples. Mas antes de tudo, eu queria dar uma força aqui para o meu amigo Ali, que é lá da Aganju Arts, tá, galera? Quem precisar de canecas, relógios de parede, calendário, caneta personalizada na sua empresa, vai lá na Aganju Arts do nosso amigo Ali ali, dá uma moral para ele, ajuda ele aí, galera, ó. Entrega para todo o território nacional, o telefone de lá, o WhatsApp é o 988639763. Deixa eu colocar um videozinho da Aganju para vocês aqui. Aganju Arts, galera, Aganju Arts, para quem precisa de brindes personalizados para sua empresa, relógios de parede, caneta, calendário, Aganju Arts do nosso amigo Ali, WhatsApp 988639763, Aganju Arts aí, fazendo a sua empresa parecer melhor. E galera, vou dar uma dica para você que precisa de produtos de informática e não sabe onde encontrar e mora na Baixada Santista. Manutenção, produtos, compra, acessórios para escritório, é com ele, é na Savecomp Informática, galera. Se você está em busca de produtos de informática e de materiais de escritório, então quero te apresentar a Savecomp, uma loja completa com produtos de alta qualidade para atender todas as suas necessidades. Aqui você vai encontrar uma variedade de produtos: caixas de som, roteadores, cabos, mouses, teclados, calculadoras e muito mais. Trabalhamos em parceria com as principais marcas do mercado para garantir que você tenha acesso aos melhores produtos. Também vai encontrar aqui manutenção e formatação de notebooks e desktop. Então já sabe, o endereço: Rua Lucas Fortunato, 109, Vila Matias Santos. Ou você pode ligar através do 13-3232 10-24. A Savecomp está te esperando. É isso aí, galera. Precisou de artigos de informática? Vamos na Savecomp, galera. E galera, ó, quando nós atingirmos 1.500 inscritos, eu vou sortear, que já tá bem pertinho, duas esteirinhas dessas aqui para vocês, ó. Esteirinha para você colocar uma cervejinha, para colocar um potinho de amendoim ali no sofá, não manchar o sofá de vocês, ó. 1.500 inscritos, eu sortearei duas esteirinhas dessas aqui, ó. E quem mandou essa esteirinha pra gente foi o galera lá do Babalu Banquetas, lá, ó, que é do meu amigo Capitão Santista, que o Babalu Banquetas fica na Álvaro Ramos 1981, na quarta parada, próximo do cemitério. Melhor caminho para chegar pela rua Monte Azul, número 31. Banquetas, puffs, mesas, cadeiras gamers, é tudo que vocês imaginar de acessórios de móveis na Babalu Banquetas vocês encontram. Cabideiros, e o WhatsApp de lá é o, deixa eu ver aqui, é o 991699970. E eles ofereceram para nós aqui, ó, que eles são santistas lá, galera do bem, duas esteirinhas dessas aqui maravilhosas para eu sortear para vocês quando fizer 1.500 inscritos, tá bom? Deixa eu colocar aqui, ó, a propaganda do Babalu Banquetas.
Tá aí a Babalu Banquetas do meu amigo Capitão Santista. E galera, tá vendo essa camiseta maravilhosa que tá aqui na minha mão, ó? Original da Umbro, lisinha, sem patrocínio, sem número atrás, para você personalizar da forma que você quer. Você quer ganhar essa camiseta aqui no canal Jogo Simples? Nos ajude, vamos bater 2.000 inscritos que eu vou fazer um sorteio para vocês aqui que são inscritos do canais, ó. Quando batermos 2.000 inscritos, eu vou fazer o sorteio dela. E que quem tá oferecendo essa camiseta maravilhosa, original para nós aqui, ó, é o meu amigo Alex das Camisas, tá bom, ó? Alex da Camisa, que ele é colecionador de camisas, ele vende camisetas colecionáveis e novas, camisetas históricas, tudo que você precisar de artigos do Santos que você não encontra em lugares fáceis, acesse aí o Alex das Camisas, ó, que o telefone dele é o 996429100, 996429100, é na Baixada Santista, DDD é 13, e o mínimo que vocês podem fazer para ajudar é acessar o Instagram dele, que é o Alex underline camisas underline FC. Olha que camisa linda, galera. Batendo 2.000 inscritos no canal, então compartilhe o canal, propaguem, nós sortearemos para vocês e mandaremos em qualquer lugar do território nacional. É um oferecimento do meu amigo Alex das Camisas, tá bom? E para finalizar, se você tá aí no, na Vila Belmiro hoje, agora, nesse minuto, indo ver a final, não deixa de passar na rua Doutora Antônio Carlos, número 19, que é o boteco do pé, a garagem do presidente. É na rua do Bar do João. Procura o Sandro Zoso, é o melhor preço de cerveja, refrigerante, isotônico, Guaraviton que vocês acham ali em toda a região da Vila Belmiro. Garagem do presidente, do meu amigo Sandro Zoso. Dá essa moral para ele, galera. Você que tá aí na Baixada, na esquina do Bar do João, número Antônio Carlos 19, fala que foi pelo Jogo Simples que vocês vão ganhar um descontinho lá, tá bom? Acabaram-se os merchans, vamos bater um papo com a galera, vamos ver quem está chegando aqui no chat para a gente bater aquele papo maravilhoso aqui, ó. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Ansiedade a mil, né, galera? Vamos lá, ó. Vitinho da Vila, do canal Vitinho da Vila, salve Vitinho! Beijo no seu coração, meu amigo, Deus abençoe. Vão lá no canal do Vitinho da Vila, dá aquela moral para ele lá, ó. Se inscreva, assista os vídeos, Vitinho da Vila, boa tarde. É, John Marston, fala John, grande John Marston. Beijão no seu coração, feliz Páscoa para você, para o Vitinho, para todos aí, ó. Obrigado, John. Mais uma, nós estamos juntos aqui, ó. Olha o fantasma! Olha o fantasma! Eu estava assistindo o Kim Ribeiro esses dias, aí o Kim falou: o fantasma tá sumido. Eu falei: é óbvio, se ele aparecer, não é o fantasma, né? Tá me zoando aqui, ó, falando que é o Grande Noronha. E hoje o codinome dele tá Fantasma da Lua. Inclusive, o Kim tá fazendo live, eu acho que agora também, galera. Eu acho que a minha vai ser mais curtinha. Quem quiser sair daqui depois ir para a live do Kim lá, nós somos parceiros e vamos todos nos ajudar, tá? Aqui ele tá falando salve, Kim, tá dando uma risada aqui para nós. Aqui, ó, Gabriel Currado, salve, Ronaldão, tô me sentindo em 2002, também em 2010. Galera, nós vai falar dessa expectativa, o Currado que vai fazer a transmissão do jogo dele lá no canal Gabriel Currado, tá? Vai ter no canal Gabriel Currado e também no canal Intercâmbio Santista do meu amigo de coração Big, tá? Então, quem quiser não assistir ali com áudio da TV abaixa, vai lá no canal do Gabriel Conrado, do Big do Intercâmbio Santista, tá bom, ó? Aí tá aqui, ó, grande Murilo, deixa eu ver. Que isso, cara fantasma? Murilo Touro, não, meu amigo. Esse cara é sensacional, ó. Boa tarde, Ronaldo Fenofantasma, você tá no meu coração, você sabe que você é um cara especial, né? Falar para você é um cara que é de outro planeta, de outra dimensão. Naldo Pontilli, diretamente de Manchester. Beijão no seu coração, meu amigo. Inglaterra aqui, ó. Membro do canal, sempre dando uma moral para nós aí, galera. Quem puder chegar, se inscreva, torne-se membro do canal, apenas R$ 4,99 por mês. Não pelo valor, tá? Mas exatamente por estar aqui prestigiando a gente, é muito importante, ó. Segundo os rivais verdes, Neymar vai ir ver o Palmeiras jogar, vai. O legal que o Fantasma tá falando aqui, ó. Neymar hoje foi convidado pelo Santos e vai estar tá lá, né, galera? Lembrando que Neymar participou daquela época áurea que o Santos conseguiu o seu último tricampeonato, né? E o Neymar hoje vai estar tá lá na final, lá vai entrar com a taça. Eu acho que cada vez mais vai se criando uma conexão entre Santos e Neymar, vai se fazendo uma simbiose. Eu acho que muito indica aí, se tudo correr bem e não houver nem algo fora da curva, eu acho que o Neymar pode pintar futuramente no Santos e eu acho que ele trará um brilho
trará, digamos ali, uma áurea vitoriosa. Eu acho algo auspicioso, eu acho que é muito bom a presença do Neymar lá, e eu acho que o torcedor santista, mais do que nunca, estava precisando disso, tá, galera? Vamos ver aqui. Ronaldão, se tu quiser participar, eu vou ver se eu consigo, tá, o Conrado? Eu vou ver se eu consigo, que eu vou ter que buscar a minha esposa lá na minha sogra, provavelmente eu vou assistir o primeiro tempo do jogo lá, mas se der, eu passo lá, tá bom? Oh, boa tarde, o Clodoaldo, meu amigo Clodoaldo Tavares, nome de craque, é sobrinho do craque Clodoaldo, encontrei lá na Vila Belmiro uma vez, ele estava trabalhando lá, conheci ele lá, ele estava lá perto do setor das cativas, aí nós estávamos tentando desvendar que era um jogador que estava lá, que na verdade o jogador era o Casares, que estava com o primeiro nome, nós não sabíamos, fizemos uma amizade, ele aqui virou fã do canal, tá aqui Clodoaldo, beijo no seu coração, meu amigo, bom trabalho aí na Vila, não sei se hoje você está a trabalho ou está a passeio, um abraço para você, é sobrinho do craque Clodoaldo, vamos ver aqui, ó, Ronaldo. O que seria uma cadeira gaming? Aí você me quebra, cadeira gamer, esse fantasma é sensacional, viu? Vamos ver aqui, ó, Santos vence as duas hoje 3-1, se Deus quiser, eu acho, nós vamos falar bastante do jogo, não vou dar spoilers aqui, e Isaac Arada, o japonês mais santista do Brasil aqui, ó, beijo no seu coração, meu amigo Isaac Arada, prazer e satisfação estar com você aqui na live, Isaac. E aí, Isaac, tá chegando a hora, hein? Estamos aí otimistas, hein, Isaac? Vamos ver aqui, Lucas Alves, tá aqui, ó, grande Lucas Alves, meu amigo direto de Guarujá, ó, cara, a gente, esse aqui a gente resenha, fala da vida, fala dos filhos, cara, esse daqui tá em alta estima no meu coração, Lucas, beijão, meu amigo, Deus abençoe, ótimo final de semana aí, ó, boa tarde, irmão, um salve para nosso Peixão, 2-0 para nós, ó, os irmãos Soares na área aí, fala, irmão Soares. Obrigado, irmão Soares, por estar aqui, meu amigo, sempre dando aquela moral, você é um cara maravilhoso. Irmão Soares, vamos aliviar um pouco as tensões nesse pré-jogo aqui, ó. Aqui o Lucas Alves perguntou do fuzil. Fuzil não tá hoje eu tô em voo solo aqui, tá, ó. Também tô achando que esse jogo vai ser 3-1 pra nós com gol de falta do Otero. É isso aí, galera. Galera, quem for chegando, dá aquela moral, chega chegando, se inscreve no canal, que hoje é dia de final, hoje é dia pra gente fazer um pré-jogo aqui, um esquenta aqui pra gente simplesmente, galera, como que eu posso falar? Aliviar um pouco a tensão. Hoje a ideia é essa, hoje a ideia não é falar muito bonito, hoje a ideia, a nossa, deixa eu só editar um pouquinho, que eu acho que tá muito grande isso daqui, peraí. Deixa eu ver aqui, se eu consigo diminuir esta letra aqui. Calma aí, galera. Deixa eu puxar esse pra cá, deixa eu tirar três coisinhas para cá, e deixa eu ver se eu puxo esse Palmeiras para cá, não deu certo, não, vamos ver aqui, não, eu acho que vai ter que ficar assim mesmo, salvar aqui, vamos colocar aqui, peraí galera, quem sabe faz ao vivo, chegou o grandinho final, aí ficou melhor, então galera, hoje mais é para aliviar essa tensão, né galera, hoje, até eu tava falando, hoje à noite foi uma noite bem complicada, pelo bom sentido, né, eu tava fazendo uma reflexão muito grande aqui, eu quero que vocês vão falando no chat, né, galera, tudo que vocês estão sentindo também, eu senti aquela ansiedade gostosa, ao mesmo tempo que eu tô muito feliz com o Santos estar na final, ao mesmo tempo eu fico um pouco chateado, é um mix de sentimentos, né, galera, não tem como eu não sentir, né, galera, porque a gente vem de um triênio muito sofrido, um triênio sombrio, né, e sabemos aí que após 3 meses, após o nosso pior capítulo da nossa história, nós estamos aí de novo em uma final de campeonato paulista com um time competitivo, não é o time dos sonhos, não, mas é um time competitivo, um time que tem brilho, e eu vendo tudo isso acontecer hoje, e saber que nós perdemos 3 anos e infelizmente acabou da pior forma possível, não teve como eu olhar para dentro de mim, apesar de ser um momento de festa, e ficar pensando, cara, se nós tivéssemos tido um conselho um pouco melhor e tivéssemos tirado aquele inominável antes do pior acontecer, a gente não estava passando por isso, né? Hoje é dia de alegria, eu sei que hoje é dia de alegria, mas não teve como eu não pensar
em como às vezes o futebol não é tão complexo quanto parece, né? Um pouquinho mais de capricho na parte esportiva faz o time conseguir ter um resultado um pouco melhor. Então, ontem foi um sentimento que me bateu, galera. Eu sei que é um sentimento de alegria, eu sei que nós só vai falar de coisa positiva hoje. Hoje é dia de festa. Porém, galera, não teve como ontem me passar na cabeça que falar, cara, como que o Santos é maravilhoso, como é bom estar competindo. Mas ao mesmo tempo me deu um pouquinho de dor de saber que após esses dois jogos nós enfrentaremos a pior batalha da nossa vida por causa de um triênio que foi jogado no lixo por pessoas omissas. Então me desculpe, é só um desabafo que eu tenho que falar aqui com vocês que me deu essa tristeza, mas agora é alegria. E como o próprio Conrado falou, aí eu acho que, guardadas as devidas proporções, eu acho que o jogo de hoje lembra muito aquele jogo de 2002. Eu acho que todos os times são marcados por ciclos, né? E todos os times têm ciclos vitoriosos e ciclos de jejum, ciclos de mau futebol, ciclos de péssimas gestões, né? Sabemos que após 84, o Santos enfrentou um ciclo aí de 18 anos sem nenhum título, né? Foi praticamente acho que foi uma das maiores filas da história do Santos. O time do Santos veio ali massacrado por toda a década de 90, teve título roubado, teve um título ali da Conmebol Sul-Americano, Rio-São Paulo, mas isso não amenizou o coração do Santista, então nós viemos naquele sofrimento. E em 2002, quando estava praticamente tudo indo para o buraco, que nós montamos um time em anos anteriores que era um time galáctico e não deu certo, e quando tudo ruminou para a gente cair por um buraco sem fim, surgiu aquela geração de 2002, e a partir dali foi rompido esse ciclo de sombrio do Santos, e o Santos se abriu para um capítulo de vitórias e crescimento. E eu gosto de falar que talvez esse ciclo do Santos recente que temos aqui, que o Santos foi em 2016, foi a última vez campeão, até que não faz tanto tempo, né? Faz até para uma equipe que nem o Santos, não pode ficar tanto tempo sem ganhar, mas digamos que esse ciclo que aconteceu entre o Santos aí, esse ciclo totalmente nebuloso na história do Santos, eu tenho para sempre dizer que foi a partir daquele fatídico jogo da Libertadores de 2019, aquela bola que o Breno Lopes cabeceou e entrou. Eu acho que ali, parece que quando aquela bola entrou e nós perdemos aquele título, se abriu um buraco e o Santos caiu numa treva sem fundo. E todos nós sabemos onde foi parar. Deixa eu tomar um golinho de água aqui. O Santos caiu numa treva e num triênio aí totalmente nebuloso, um presidente absolutamente irresponsável que largou o futebol e culminou na pior história, a pior página da nossa história, né? E hoje, dando esta retomada, indo para essa final de Campeonato Paulista, eu acho que para nós, torcedor santista, remete àquele Campeonato Paulista que eram lá de antigamente, que valiam tanto quanto um campeonato nacional. Eu acho que para nós, esse Campeonato Paulista, ele vale muito mais do que um título, ele vale muito mais do que uma taça. Esse Campeonato Paulista, para todo torcedor santista, eu acho que ele remete a uma reconstrução, eu acho que ele remete ao rompimento de um ciclo nebuloso na história do Santos. Ele remete à quebra de uma maldição que se instalou no Santos Futebol Clube para abrir e servir de uma mola propulsora para o Santos se reconstruir. Então, eu acho que esse Campeonato Paulista que nós estamos hoje lembra muito aquele título de 2002. Óbvio que em esferas bem diferentes, lá era o tempo de jejum era maior, era um campeonato nacional, mas nós estamos vindo de um rebaixamento, estamos vindo de um triênio macabro na história do Santos, e eu acho que todo o ego do torcedor santista estava lá no chão. Eu acho que esse Campeonato Paulista pode romper esse ciclo sombrio na história do Santos, e sim, contra o adversário que foi o nosso último respiro de ápice, que foi uma final de Libertadores contra o Palmeiras. O Palmeiras que nós salvamos de uma Série B, e após isso, parece que após depois salvar o Palmeiras daquela Série B, ele se encorpou e a cada oportunidade que ele teve, foi numa Copa do Brasil, foi numa Libertadores, jogou uma pá de cal na nossa cabeça. Mas hoje é a hora de nós virarmos esses capítulos. Hoje é a hora do Santos reencontrar o seu caminho de vitória, e como eu falo, que esse Campeonato Paulista relembre aquele 2002, porque quem não lembra, aquele 2002, o time do Corinthians era um time excepcional. Parreira era o técnico, tinha Vampeta, era um elenco praticamente ali que foi campeão. Tinha muitos jogadores que veio daquele Campeonato Mundial de 2000, ainda tinha um resquício. Era um time muito bom, o time do Corinthians naquela época. E o time do Santos com meninos ali que veio da base, que chegava do CT de bicicleta,
e chinelo havaiana, conseguiu se reerguer e tirou dentro das suas próprias forças a força para se reerguer e escrever um novo capítulo, que após ali foi 2004, foi final de Libertadores, foi Campeonatos Paulistas, e veio que veio, aí pegou a geração de 2010 e só foi crescimento, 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 crescimento. Então, galera, que este Campeonato Paulista que está chegando agora na vida do Santos Futebol Clube sirva como foi 2002. Eu sei que é apenas um regional, mas nós, torcedores santistas, sabemos o quanto é valioso esse título para nós. O Palmeiras tem mais time? Tem. O Palmeiras quer ganhar? Quer. Mas a gente não só queremos ganhar. Eu acho que o Santos Futebol Clube, todo torcedor santista, sabe que precisa ganhar. Nós precisamos desse título. O Palmeiras quer esse título. Nós precisamos desse título. Então, eu acho que, na verdade, esse título remete muito ao que foi 2002. Que seja o fim de um ciclo. Que seja o fim de um ciclo sombrio na história do Santos. E teremos a oportunidade, que eu acho que foi quando entramos nesse ciclo, que foi aquela derrota na Libertadores contra o mesmo adversário, nós vamos ter a oportunidade de romper e começar uma nova história. Que, como eu falei, que seja uma mola propulsora para o Santos sair desse buraco e reescrever. E reescrever uma nova parte da história mais bela do futebol mundial. Deixa eu ler mais algumas mensagens aqui, galera. Falei demais, estou emocionado, estou ansioso. Eu peço até desculpa para vocês, mas é um momento muito marcante na história do Santos, tá, galera? Vamos ver aqui, ó. Também eu estou achando que vai ser 3-0, que eu já li. Aqui, ó, o Gabriel Conrado está falando, estou achando que vai ser 4-1 para o Santos. A galera está empolgada. E, galera, hoje é o que eu falo. Nós vamos falar um pouquinho de jogo aqui, fazer um homem a homem aqui junto com vocês. Mas hoje, galera, é dia de pensamento positivo. E é o que eu sempre falo: final não se joga, final se ganha. Hoje não é dia de ver se o cara recuou demais. Hoje não é dia de ficar pegando no pé de jogador. Hoje não é dia de ficar vendo espaço entre jogadores, o que poderia fazer, de dar espetáculo, não. Hoje é dia de ganhar o jogo. Final se ganha, campeonato se joga, final se ganha. Hoje é final e hoje nós vamos com tudo porque nós precisamos dessa vitória, tá bom, galera? Hoje não é dia de ficar falando, ai, tinha que ser na capital, tá na Vila Belmiro, ai, só tem 3 mil pessoas, ai, cambista comprou ingresso. Galera, até ontem a gente podia falar de tudo isso. A partir de agora é pensamento positivo e foco na vitória, tá bom, ó? O Glauber do canal Glauber 10 dando uma moral aqui pra gente. Fala, Glauber! Beijo no seu coração, meu amigo. Deus abençoe. Tamo junto, Glaubão. Dá uma moral lá, vai lá no canal do Glauber, Glauber 10 aí, ó. Meu amigo, olha só quem tá aqui, ó. Visita ilustre aqui, ó. O técnico do Palmeiras, Abel Ferreira. Ora, pois, boa tarde a todos. Vocês acham que vão ganhar este campeonato? Mas eu sou um técnico muito campeão. Não, você é muito campeão, mas nós precisamos e nós somos Santos Futebol Clube, Abel Ferreira. Obrigado por estar aqui, viu, Abel? Olha aqui, vamos ver. Hoje o Santos irá vencer. Lei, Léo Tian. Ó, aqui a live está qualificada, hein? Vamos ver aqui, ó. Boa tarde, Ronaldo. Já deixei aquele like esperto. Boa Páscoa a todos. Santos ganhará por 2-0 hoje. Edmir Lara, meu amigo! Beijo no seu coração, tá sempre aqui conosco, dando aquela moral. É isso aí, Edmir. Hoje é pensamento positivo, meu amigo, ó. Leilas achando que é o Manchester. É, isso mesmo. E é o que eu falo, né? A soberba precede a queda, né? É isso que eu falo. O que eu tô falando, o Palmeiras tem mais time, o Palmeiras tem mais elenco, o Palmeiras tem até um melhor treinador. Tá? Eu amo o Carille, mas eu acho que o Abel, infelizmente, é mais treinador. Mas nós precisamos do título, nós temos mais vontade. Eu acho que todo jogador do Santos hoje vai entrar com sangue nos olhos. Foi coisa que nos faltou nos últimos tempos, tá? Ô, João Egídio, meu amigo traíra, João Egídio chegou na área. Beijo no seu coração, João Egídio. Falou que na sala dele tem 4 mil metros quadrados, meu amigo. João Egídio, obrigado por estar aqui. Gosto sempre de você aqui, ó. Vamos ver aqui. Ô, Raniele Domingues, meu amigo, tá desde o começo do canal. Beijão do seu coração, Raniele. Que bom dia hoje, né, Raniele? Feliz Páscoa para você e que hoje seja um dia abençoado para todos nós. Um brigadão mesmo. Vamos ver o que o Lucas está falando aqui, ó. 2003 perdemos a Libertadores pro Boca, meses depois ganhou o Mundial em cima do Milan nos pênaltis. Então, é o que eu falo, parece que 2002, Lucas, foi o rompimento de um ciclo de derrota do Santos e que hoje
esse 2024, essa final de Campeonato Paulista, seja um rompimento de um ciclo nefasto que aconteceu nesses últimos 3 anos, tá? Títulos nós não temos faz tempo, mas parece que após aquele jogo da Libertadores, o Santos entrou numa espiral negativa que não consegue sair, e que hoje nós estamos enxergando, estamos no fim do túnel, estamos ali à beira de sair desse túnel obscuro que está na história do Santos. Então que o Santos saia desse túnel e que essa final seja aquele trampolim para nós ir para um novo capítulo da nossa história, né, ó. Vamos ver o João Egídio, deixa eu ver aqui, tem que ler devagar aqui, porque esse cara é perigoso, viu, ó. Deixa eu te falar, você que é um cara culto e tem a letra mais bonita que a minha, você não quer escrever Feliz Páscoas? Não, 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 sai pra lá, sai pra lá. Que nem diz o Magu aí, ó, tô fora, João. Like 19, vamos ver aqui, ó. O destino mostrando que não precisamos de Soteldo, do Jean Lucas, tanto amados pela torcida. Lucas, é uma grande verdade, cara. Mostrou. Eu acho que o muito importante também, eu acho que nesse período do Marcelo Teixeira, que não vamos falar de política hoje não, mas nesse novo ciclo que está se iniciando no Santos, eu acho que muito mais importante de tudo foi a renovação do elenco. Eu acho que nós vemos jogadores com vontade. Eu acho que até contra a Portuguesa, eu acho que o Santos dormiu um pouquinho e não soube lidar, até por falta de qualidade técnica, eu acho que a falta do Giuliano também colaborou muito. Mas naquele jogo que nós vimos contra o Red Bull Bragantino, mostrou que temos jogadores que sabem enfrentar momentos de adversidades e chegar para enfrentar de verdade um jogo decisivo da forma que ele deve ser enfrentado. Não jogadores que no jogo mais importante da história do clube chutam o chão. Não jogadores que sobem em cima de uma bola e as pessoas gritam o nome deles como ídolos, não. Nós temos jogadores que não temos nenhum extra classe no elenco, mas quero acreditar e provaram até agora que são jogadores comprometidos. O próprio João Schmidt, o próprio Pituca, o próprio Giuliano ficou um baita tempo fora, mas voltou e fez uma boa partida. Um grande exemplo de determinação que infelizmente está fora hoje é o Rainer, que é um jogador que mostra muita vontade. Você pega a nossa dupla de zaga com Gil e Joaquim, uma dupla excelente. Temos alguns fatores ali no elenco que ainda destoam um pouquinho, como um Felipe Jonathan da vida? Temos, mas até no último jogo ele se sobressaiu. Temos o Guilherme, que é um jogador muito voluntarioso, o Pedrinho, que apesar de ser bem questionável, é um cara que quebra linhas e não se esconde do jogo. Então eu acho que também um grande feito desses primeiros 3 meses dessa final de Campeonato Paulista é a renovação do elenco e mostrar que o torcedor santista não precisava ser refém daqueles seres que estavam lá só sugando as energias do Santos, aqueles sanguessugas, aqueles parasitas que estavam na história do Santos, né? Vamos ver aqui, ó. 1-0 é goleada, tá bom demais. E não entra, e eu acho que não vai entrar. Eu acho que os jogadores são muito conscientes do que estão fazendo, e eu acho que são jogadores experientes, tá? São jogadores campeões, né? Nós temos o Pituca, não, acho que não foi campeão com o Santos, mas o Pituca é um cara que disputou o campeonato japonês, é um cara comprometido. Você pega o Aderlan, que já é um cara mais veterano, você pega o Gil, que é um cara campeoníssimo, você vai pegar aí mais à frente o Giuliano, que é um cara também que ganhou muitos títulos, você pega o Furk, que é um jogador campeão no campeonato mexicano, você pega o próprio Guilherme, que fez boas temporadas pelo Fortaleza, então você pega o Otero, que já disputou grande, já jogou em grandes clubes. Então, galera, eu acho que é um perfil de uma galerinha aí que tá chegando aí, que pode fazer um ótimo trabalho hoje. Eu acho que nós podemos ter certeza que hoje nós encontraremos empenho, tá, galera? Não encontraremos ali displicência dentro de campo, né, ó. Aqui o Raniel tá dando uma feliz Páscoa aqui, ó, Deus, muito obrigado. Eu acredito que vai ser 2-1. Aqui o João Egídio tá falando, porque ele é um fantasma, pô. Aí tá aqui ele falando, ó, chutou o chão de propósito, ninguém me tira da cabeça que aquele gol contra que ele fez também foi de propósito. Cara, João Egídio, foi o que eu falei, João, eu tô muito feliz hoje, mas me trouxe uma mácula muito grande, aquela cicatriz daquele jogo da temporada passada me veio à tona, porque eu falei, cara, como não era tão difícil o Santos se manter na primeira divisão, como com um pouquinho de boa vontade com a parte esportiva, olha aí, o Santos tá na final do Campeonato Paulista, e aconteceu tudo o que aconteceu, uma tristeza muito grande, tá, galera? Infelizmente, mas infeliz, agora é olhar pra frente, né? É olhar pra frente, vamos ver aí que o mundo gira e que o Santos consiga se reconstruir, né? Que o Santos consiga ter uma...
criar uma nova página. Galera, eu vou mandar um link para um amigo nosso aqui, ó, para ver se ele consegue entrar aqui. Ele está direto da Vila Belmiro, ó. Deixa eu ver aqui com ele aqui, ó, se quiser entrar. Tô online. Eu estou mandando um link que tem um amigo nosso, o Messias Pinha, está direto da Vila Belmiro. Se ele conseguir entrar, nós vamos mostrar como é que está o clima lá, ó, para a gente fazer umas meia horinha com ele lá, ó, tá bom? Mas antes disso, galera, eu vou dar uma moral aqui, já dei uma moral para o chat, né, ó. E agora nós vamos fazer um seguinte, para a gente aliviar um pouquinho, vamos dar uma olhada de como são esses dois times aqui, ó. Ontem eu preparei essa arte aqui para nós, juntamente, deixa eu tirar o banner aqui, ó. Para nós juntamente ver mais ou menos como que se desenha essa final, tá, galera? Vamos fazer um homem a homem aqui e eu gostaria de falar com vocês, interagir com vocês aqui, posição a posição, o que é que vocês acham aí, quem é melhor, quem não é melhor. Então, deixa eu ver, ó. Deixa eu beber uma aguinha. Vamos fazer um homem a homem, vamos fazer uma discussão aqui sobre isso, ó. Messias Pinha já visualizou minha mensagem. Eu acho que daqui a pouco ele vai entrar. Mas enquanto é isso, nós vamos fazendo um homem a homem aí. Eu quero que vocês interajam comigo, tá bom, ó? Galera, no gol, nós temos aqui os dois grandes aqui, ó. Digamos assim, os protagonistas, os mais antigos, os destaques das suas equipes, né? O João Paulo até bem menos, mas o João Paulo ainda tem uma legião de fãs, nós temos que concordar com isso. E temos o Everton, goleiro de seleção brasileira, goleiro pegador de pênalti, não está numa fase maravilhosa, tá? Andou tomando uns gols bem questionáveis aí, porém, são os dois goleiros das duas equipes e com certeza são goleiros que têm um destaque, têm uma liderança aí muito grande e sobre o seu elenco, né? Aí, peraí, galera, antes da gente. Deixa eu só remover aqui, que ele já tá online aqui. Vamos ver se a gente consegue colocar ele para a tela aqui, ó. Só um minutinho. Vamos colocar o nosso amigo aqui, ó. Ele tá aqui, tá online aqui, ó. Vamos ver, ó. Grande Messias Pinho, tá online aí, meu amigo! Messias Pinho, tudo bem com você? Como é que tá o clima aí na Vila Belmiro, meu amigo? Tá me ouvindo, Messias? Tô te ouvindo, você tá me ouvindo? Ah, agora tô ouvindo, melhorou um pouco aqui, ficou um pouquinho baixo. Deixa eu tentar você colocar em layout solo aqui, ó. E aí, Messias, como é que tá o clima aí? Ah, o ônibus já está chegando, você tá perto do corredor de fogo. Como que tá as coisas aí, Messias? Então, isso, mostra as imagens. Ele está um pouquinho baixo o seu áudio, mas vai mostrando as imagens, vai dando um 360 graus para a gente aí. Teu áudio está um pouco baixo, a sua imagem está perfeita, tá, Messias? Ó, cara, que dia lindo em Santos. Ele está perto ali da estátua dos Dito ali, ó. Ele está posicionado para a chegada do ônibus ali. Lembrando que hoje o Santos vai com baleião, né? O ônibus ali personalizado do Santos. E nós está com esse link aí direto lá da Vila Belmiro, hein, cara? Olha aí, ó. A torcida já está chegando. Messias, é aí, o que que você está sentindo da galera aí, Messias? Pessoal, eu sei que a confiança tá, é a final, é a final. Pessoa tá com ânimo lá em cima. Mas é aí, o que que você está sentindo da galera? É aquela sensação de reconstrução? Você está sentindo que a autoestima do torcedor santista está sendo retomada? Ah, com certeza. Ô, Messias, faz o seguinte para mim, ó. Você tá com dois fones, né? O áudio do seu é captado pelo seu fone. Você consegue tirar um fone e pôr perto da boca para falar? E Fala agora, agora. melhorou? Melhorou, melhorou, melhorou. Ah, então beleza. Então, cara, a torcida está empolgada, tem aquele sentimento de virada de página, né? De que aquela tristeza que a gente teve no final do ano passado é passado já. É o início dessa reconstrução do time, cara.
Que legal, Messias, que legal. É muito bom ver o nosso torcedor aí. E pelo que eu tô vendo aí, você já tá posicionado para a chegada do ônibus, é isso? Isso, tô esperando. Já era para estar chegando, já. Parece que ele já saiu do CT, a gente tá aguardando aqui. E Entendi. A gente tá toda angustiada pela chegada. A polícia já tá posicionada até para segurança, né? Sim. Da entrada do ônibus. O Messias Pinho, que para quem não sabe, ele não ia para o jogo, né? E o nosso amigo Big do Intercâmbio Santista aí tinha um ingresso disponível e nós fizemos a ponte. E ele vai estar indo para o estádio. Mas qual setor que você vai estar, Messias? 7-8, torcida jovem. Vai estar 7-8 lá, jovem, sangue, vai estar ali na área ali, né? Isso, ali naquela área lá. Por isso que eu já estou mais ou menos posicionado aqui para... Para assim que o ônibus sair, o ônibus entrar, já ir lá para a entrada do campo, né? Para fazer algumas imagens lá de dentro, se for o caso. Entendi. Ô, Messias, e fala uma coisa para mim, Messias. Você mora aí próximo à Vila Belmiro, né? Desde que teve o jogo que foi na quarta-feira, que nós fomos para a final, você já sentiu uma mudança de clima na cidade aí? A cidade que nós sabemos que a grande diferencial da cidade de Santos é que quando o Santos vai com o clima de final, a cidade ela praticamente entra em uma simbiose com o clube, e assim como a cidade praticamente sentiu a queda do Santos, quando o Santos está em momentos áureos, a cidade emerge junto com o Santos. Você sentiu aí, dentro da própria cidade, um diferencial? Você sentiu as pessoas da cidade de Santos com mais camisas de Santos? Você percebeu mais turistas chegando até para aproveitar o final de semana aí? Como que está o clima da cidade, Messias? Cara, a cidade respira Santos Futebol Clube, né? Quando o Santos está bem, a cidade está bem. Quando o Santos está mal, a cidade está mal, né? Então, você vê na feição dos torcedores, a alegria, a empolgação, de que esse é o Santos que é o Santos de verdade, não aquela coisa que a gente tinha ano passado, que o Rueda deu pra gente, entendeu? Esse é o verdadeiro clube que a gente quer. Ô, Messias, e fala uma coisa, o clima aí tá bom? Você acha que vai estar sol? Vai sol não, né, que vai ser a noite, mas vai estar estiado, alguma possibilidade de chuva não, né? Nada, céu azul, não tem uma nuvem no céu, a temperatura agradável, vai dar bom jogo. Não vai ser por causa, não vai ter chuva, não vai ter nada, não. Messias, você tá sentindo... É torcer pro time se entrar bem no jogo e vamos ganhar. Messias, você tá sentindo a presença de muita família aí ou você tá percebendo que é mais o pessoal da faixa de gás aí? Deixa eu mostrar uma imagem para você. Olha que coisa linda, hein, galera, olha. Que coisa linda. Galera, é o que nós sempre falamos, né? Todo mundo aqui, o meu discurso, ele é muito... Pode deixar a imagem aí, Messias. Segue que essa imagem tá muito linda, tá? Eu sou um cara que eu defendo muito uma nova arena pro Santos Futebol Clube, só que eu sou um cara que todos os meus discursos são uniformes, né? Eu sou daqui da capital, mas eu falo que o meu desespero por uma nova casa pro Santos é independente do local. E se for em Santos, que seja em Santos também, porque nós também não podemos esquecer que essa mística que nós estamos vendo aí é algo fundamental. A única dor que eu sinto é que hoje a Vila não consegue comportar mais torcedores, né? Mas com certeza toda essa mágica, toda essa mística que nós estamos vendo aí é algo que é muito peculiar do equipe santista, né? Então hoje, galera, não é dia de nós sofrermos, falar, criticar, hoje é só dia de levar boas energias, né? E como é bonito ver o torcedor santista estar fazendo uma festa como essa na disputa de um título, porque aqui no canal eu por muitas vezes fui um grande crítico de Corredor de Fogo para um elenco que não correspondia, né? E hoje ver a torcida fazendo isso para a disputa de um título, Messias, eu acho que é o que todos nós torcedores gostaríamos, né? É empurrar para uma questão de vitória, não empurrar para tirar o time do buraco, né, Messias? Não. É pra empurrar pra colocar o Santos no primeiro lugar, que é o lugar dele. Não é que nem ano passado a gente vinha pra cá desesperado pra tirar o Santos do buraco. Esse ano é outra coisa, é outra energia que tem aqui na Vila Belmiro. Você sente isso no ar, cara. É muito emocionante, né, Messias? É muito bom. Ô, Messias, eu tava comentando com o pessoal aqui do canal e eu acho que esse campeonato para nós aqui, ele tem quase o mesmo efeito
que o campeonato de 2002 teve, porque o campeonato de 2002 veio fazer o rompimento de um ciclo sombrio na nossa história de 18 anos de jejum. E eu acho que talvez esse campeonato paulista, essa final, pode ser um rompimento que já venha um bom período sem títulos, mas principalmente um rompimento de um ciclo que começou lá junto daquela final contra o Palmeiras, que colocou a gente naquele triênio maldito, né? E talvez hoje, contra o adversário que abriu aquela ruptura para a gente cair dentro desse buraco, pode ser que seja hoje esse momento. Você vê que muitos torcedores têm esse sentimento que não é apenas um regional, é muito mais que um regional que está sendo disputado hoje. Porque, por incrível que pareça, parece que a nossa derrotada começou com aquela final, né? Aquele gol do Nilson perdido. É, dali para frente a gente deu uma melhoradinha, então até uma final de Libertadores, mas é, parece que de lá para cá a gente foi se apequenando, né? E uma das questões realmente é a Vila Belmiro, cara. Precisa de um novo estádio, que se for aqui na Vila Belmiro melhor, se for num outro local aqui no Santos melhor ainda. Mas a torcida do Santos já provou que é grande, que não é essa torcida pequena que os adversários acham que nós somos. Entendeu? E eu tinha certeza que a única lamentação do torcedor santista, né, Messias, é que essa todo mundo que tá aí não vai conseguir entrar, né? Mas que a atmosfera que tá aí, é algo que você também não tem como negar que é algo diferenciado, né, Messias? Não, tem gente aqui comigo, perto de mim, que vai veio para cá para dar o apoio pro time, mas não vai entrar no estádio, não consigo ingresso. Tem muita gente aqui assim. É, eu percebo que os arredores daí tem uma química muito grande, a galera vai se juntar ali no bar do João, no bar do Alemão, vai ficar aí no entorno para passar aquele pensamento positivo. E é isso, galera. É quando o torcedor o jogador adversário chega e vê isso daí, não tem como eles não dar uma tremida. Messias, vou deixar você aí curtir, fazer umas imagens aí. Daqui a pouco você vai cair lá para dentro, né? Eu tentei, passou aqui por mim o Ricardinho Martins, eu fiz sinal pra ele, ele me deu só o sinal de ok, mas não quis falar comigo não. Não ia botar ele no ar aqui. Ah, ele tá na correria, que eu acho que ele vai lá pro Boteco Santista, que ele faz a abertura do Boteco Santista e depois vai fazer o jogo da TNT, né? Isso, parece que tá chegando o ônibus. Tá chegando? Então vamos esperar para ver se a gente vê as mensagens aí. Se você quiser virar a câmera, pode virar. Eu vou até colocar aqui no layout solo aqui, peraí. Quer que eu vire de lado? Não, deixa eu ver aqui, ô Messias, como é que fica melhor. Peraí, deixa eu adicionar você novamente. E tenta virar a câmera, Messias. Não, é do outro jeito mesmo, Messias. Deixa do outro que tá melhor. É porque a configuração ele está em pé do celular. Se eu pensei que deitando ficaria melhor. Mas vamos ver se a gente consegue. Eu acho que é o ônibus que está chegando, hein? Bandeirão. Ah, é o bandeirão que tá passando ali, ó. Galera da jovem ali levando o bandeirão. Mas é isso aí, Messias, eu vou deixar você curtir esse momento, tá? Eu acho que é um momento especial. Muito obrigado por estar aqui conosco. Fico feliz de você ter conseguido esse ingresso. Daqui a pouco você vai entrar, vai fazer um link lá pro Intercâmbio Santista. E, cara, obrigado de coração. Você é um amigo que eu tenho. Você estando aí é a mesma coisa do que eu estar, tá bom? Um bom jogo para nós. Você sabe que você precisar de mim, estamos aqui, tá bom? Tá, Ronaldo. Até que hora você vai estar no ar aí? Aí qualquer coisa, se bem que daqui a pouquinho eu acho que eu vou encerrar, mas se o ônibus entrar, você tá o link aí, você entra novamente. Aí se a hora que o ônibus estiver vindo, você entra, aí eu coloco você no ar, tá bom? Ok, valeu. Aí você clica no link aí, tá bom? Mas enquanto isso eu vou fazendo um homem a homem com a galera aqui. Falou, Messias, tchau, tchau. É isso aí, galera, o Messias Pinho direto lá da Vila Belmiro, o canal tá ficando chique, hein, até com enviados aí. Então, galera, vamos ler algumas mensagens aqui, ó, antes de tudo, antes de a gente passar pro homem a homem, ó. Hoje é João Paulo, aquele tá falando que é o Brasão, aquele tá falando aqui, ó, Brasão se apoia. Que Brasão, Zé, apoia, aquele tá brigando com ele, parar de crítica. O Lucas Alves tá zoando, galera. O Lucas Alves, ele é... O Lucas Alves, ele é bem zoeiro, tá, galera? Aqui, ó.
Everton, sem dúvida. Aí aqui, seu Naso, não entendi aqui. Aqui o Raniel tá falando. Aqui, galera, pode. Não, não, João, não. Aqui a gente só tá querendo fazer aqui. Deixa eu falar com o João Egídio aqui. Para falar o que vocês acham que a gente quer ter mais ou menos um homem a homem, para a gente ver se essa disparidade de elenco é muito grande, tá, João? Então, a galera aqui falar de outros jogadores não tem problema. Para nós vermos aqui se realmente o que está acontecendo aí é realmente tudo isso que eles estão falando. Então, ô João, não, a questão aqui não é o torcer e não torcer, não. Pode ficar tranquilo, tá, ô João Egídio? Aqui é para a gente ficar. Aqui é para a gente discutir, vamos apoiar, tá bom, galera? Então, ó, não tem problema em o pessoal votar em outros jogadores, não, tá? Aqui a gente só tá fazendo a dinâmica para ver mais ou menos a disparidade de elencos, tá? Mas fique em paz, tá, ó? Everton tá aceitando chute de longe. Tá... Não, fique em paz, João, fique em paz. Não, não, a intenção não é essa, não, tá, ô, João? Deixa o pessoal opinar, ó. Então, é isso aí, ó. É com respeito, tá? Vamos manter o nível aí no chat, galera, ó. Everton tá numa fase ruim, eu concordo, tá? Eu concordo. Aí é que eles estão falando, tal, tá? Nem vou colocar, ó. Galera, vamos se comportar aí no chat, galera. Vamos se comportar aí no chat, pelo amor de Deus, viu? Todo mundo aqui é amigo, ó. O pessoal tá falando que gosta do João Paulo. Eu vou até pular essas aqui que vocês estão se fiagalfinhando aí, ó. Vamos ver aqui, ó. Assunto encerrado. Vejo no. Isso. Pronto, aí, ó. Já fizeram as pazes aqui, ó. Tá bom, ó? Ó. Aqui chegou o Renato dos Anjos, aqui, ó. Tá chegando aqui. Boa tarde, Renato, direto de Belém do Pará. Beijo no seu coração, meu amigo, ó. Tá chegando aqui. É isso aí, João. Aqui é só pra gente fazer um bate-bola, que a gente quer ver se esse elenco é tão favorito assim como eles, tá, ó. Vamos ver aqui, ó. Ei, João Egídio, tem mais posição para isso? Vai ter muitas posições, ó. Vamos ver aqui, ó. Quem veio de São Paulo para o jogo talvez pegue uma estrada na volta lotada. Cidades cheias por conta do feriado, isso é uma verdade. Aí vamos ver aqui, ó. O Márcio Topa, que pelo jeito ele é palmeirense, ó, falando aqui que só vai dar Verdão hoje. A sua opinião é válida, mas com todo respeito, você pode chegar e dar a sua opinião. Aqui nós só não admitimos ofensa, mas seja bem-vindo ao canal, tá bom, ó? Então, ó, Everton e João Paulo, ó, galera, com muita dor no coração e pelo que o chat falou aqui, ó, eu acho que vai ficar um pontinho pro Everton. Acho que o Everton é mais de goleiro do que o João Paulo, mas hoje eu sou João Paulo de carteirinha, tá? Eu acho que o Everton é mais goleiro do que o João Paulo, né? Vamos ver aqui. Agora, aqui eu acho que já dá um pouquinho de jogo, tá, galera? Ó, Gil e Luan, galera. Gil e Luan. Quem que vocês acham aí que tem um melhor. Que tem melhor desempenho, que fez um melhor campeonato paulista, né? O Luan tem o grande benefício aí de estar tá fazendo o quê? De estar tá fazendo um campeonato com a equipe que organizadamente ali ela joga há mais de 5 anos ali com o elenco praticamente com o mesmo trabalho. Então, todo o trabalho de um zagueiro feito pelo Palmeiras, ele tem um pouco de facilidade por já ter um esquema bem encorpado, um esquema bem sólido. Então, o Luan, com certeza, é um jogador que tem esse benefício. O Gil joga num time que está há 3 meses junto, né? E ele veio de uma fase aí, veio de um Corinthians que não fez um bom campeonato, mas conseguiu um destaque. E o seu companheiro de zaga é um companheiro que ele conhece há pouquíssimo tempo, né? Mas nesse caso aqui, galera, eu fico com o Gil, viu? Mesmo o Luan aí tendo uma zaga muito fortalecida, principalmente ali quando ele joga ao lado do Gustavo Gomes, né? E às vezes quando ele faz a dupla com o Murilo, a dupla também é uma dupla mais encorpada, mas nesse caso eu sou Gil. Vamos ver como que a galera tá respondendo aqui, ó. O Ranieri falou Gil, aí aqui o Lucas Alves falou Gil, anos luz na frente, o João Egídio falou Gil também. Galera que tá assistindo aí, dá opinião aí pra gente. Gil ou Luan, se inscrevam aí, interajam no chat, tá? Ó, pelo que a galera tá falando aqui, ó, deu Gil, tá? Então vamos colocar aqui, ó, um pontinho pro Gil, tá? Ó, pontinho pro Gil. No final nós vamos ver quanto que vai dar esse homem a homem aqui para ver se essa equipe do Palmeiras é tudo isso mesmo, tá? Ó. Segundo ponto, galera, aqui eu acho que a briga já fica um pouquinho mais acirrada, tá? Ó. Aqui nós temos Murilo, que já foi até convocado para a seleção brasileira, é um excelente zagueiro. Inclusive, eu acho que ele está até à altura do Gustavo Gomes, tá? Que eu acho que é um dos melhores zagueiros que atuou no futebol nacional. E temos o Joaquim, que é um zagueiro absolutamente aí,
Como é que eu posso fazer? É um zagueiro aí que promete muito, é um zagueiro jovem, tem um futuro promissor. Falhou em alguns jogos aí, inclusive foi até substituído em um dos jogos pelo menino Jair, que entrou muito bem. Mas é um zagueiro de muita qualidade, fez um gol contra o Red Bull Bragantino. É um jovem zagueiro contra um outro jovem zagueiro. Lembrando que o jovem zagueiro da equipe palmeirense joga num time mais bem organizado, que joga mais tempo junto. Isso facilita o trabalho dele. Mas eu acho que é um duelo bem quente aí. Vamos ver o que vocês estão falando aqui, ó. O João Egídio tá falando aqui que é o Murilo, tá? O Ranielle aqui tá falando que é o Joaquim, o Lucas Alves tá falando que é o Joaquim, ó. É único, Joaquim é bom. É o único Joaquim que é bom é o Kim do Kim Ribeiro Esporte. Galera, nessa daqui eu fico com o João Egídio, viu? Eu acho que o Murilo é mais zagueiro do que o Joaquim, tá? Mas ficou 2-2 aqui, ó. Quem quiser evitar o voto de Minerva aqui, ó, quem tem a próxima opinião aqui, nós vamos dar, ó. Márcio Topa, por ser um canal santista, você acha que vai ver? Com certeza, ô Márcio. Se está chegando aqui pela primeira vez no canal, só para você ter uma ideia aqui, ó. A primeiro posicionamento ganhou o Everton, tá? O segundo ganhou o Gil. E por enquanto aqui, ó, está dando aqui um empate técnico aqui entre Gil e entre Joaquim e Murilo. Aqui, ô Márcio, se você talvez não conhece o nosso trabalho, ele é muito marcado por respeito ao adversário, tá? Dá sua opinião, é Murilo. Murilo ganhou 3-2, ó. Tá vendo? Aqui não tem essa não, Márcio. Aqui, talvez você está acostumado com muita, talvez você vê bastante coisa aí na internet aí, pessoas se degladiando. Não. Isso aqui é um canal, é uma comunidade que a gente gosta de falar futebol. É óbvio que a gente somos santistas, vamos sempre torcer pro nosso Santos, mas a intenção é discutir o futebol na sua essência, porque adversários sim, inimigos nunca, né? Então, ó, já tá dando aqui 2-1 pro Palmeiras, tá? O Palmeiras ganhou com o Everton, o Palmeiras ganhou com o Murilo e o Santos pegou ali o Gil perante ao o Luan deu Gil. Vamos pro próximo aqui, galera, ó. Aderlan versus Marcos Rocha. Galera, é outro posicionamento difícil, são características um pouco diferentes. O Marcos Rocha é um lateral que acaba descendo bastante. Ô, Ali aí, meu amigo! Beijo no seu coração, Ali! Tamo junto, Ali! Já fiz aquela propaganda marota aí, ó. Esse aqui é o dono do. É o dono do Aganju Arts que eu falei aqui no comecinho da live, ó. Ali! Beijão no seu coração, o Intercâmbio Santista daqui a pouco tá chegando lá, ó, com transmissão a partir das 5h30. Todo mundo que puder chega lá. Ali, obrigado por estar aqui, meu amigo. Deus abençoe, tamo junto. Ótima Páscoa para você e sua família, tá, ó. Então são características diferentes, tá? O Marcos Rocha é um zagueiro, um lateral que desce bastante. O Aderlan é um cara que ele é mais regular na parte defensiva. Não tem a mesma chegada que o Rainer tem. Então é um páreo duro. Vamos ver como que o pessoal tá votando aqui, ó. O João Egídio tá falando que é o Marcos Rocha, tá, ó. Aqui o Ranielle tá falando que é o Aderlan. O Márcio tá falando aqui. Ô, pô, aqui você é muito bem-vindo, tá, Márcio? Pode ficar tranquilo que você sempre vai ver muito respeito da nossa parte, tá? Às vezes alguns conteúdos não vai interessar você, porque a gente vai estar resenhando bastante de Santos, mas você é sempre muito bem-vindo, tá? Ó, aqui ele vota pelo Aderlan. Eu acho que o Márcio vota pelo. Tá 2-2, né? Vamos ver aqui, ó. Se fosse o Lucas Braga, eu iria no Braga. Aqui ele tá falando. Que isso, Ali? Cara, você não tem que me agradecer nada, cara. Você, ó. Você é meu parceiro e eu faço para quem eu gosto, tá? Eu não faço para qualquer um, não, tá? Aqui a gente é o que eu falo. Parece-me que eu sou esse cara besta que ia dar abertura para todo mundo, mas eu sei com quem eu ando e eu sei os que estão péssimos de mim, tá? Então, se você, tudo que eu tô fazendo por você aqui no canal é porque eu sinto a sua essência e sinto que você é uma pessoa do bem, tá? Entendo uma coisa, de besta eu só tenho a cara e jeito de andar, tá, Ali? Então, se eu tô fazendo aqui é de coração e é porque eu sei que você é um cara do bem, tá bom? Aqui tá falando que é Marcos Rocha, tá meio que empatado, eu vou colocar Marcos Rocha nessa, tá? Eu vou colocar Marcos Rocha nessa daqui também, então vamos aqui, ó. Deu Marcos Rocha aqui nessa, tá, ó. Tá dando 4-1 por enquanto, tá, ó. Vamos parar com essa rasgação. Não, é que o Ali é um cara sensacional. Vocês não sabem como esse cara é um cara gente boa, tá? Esse cara é um cara maravilhoso mesmo, tá? Ó, obrigado, Ali. Tamo junto. Vamos para a próxima aqui. Vamos para a próxima. Vamos ver aqui, ó. Cara,
É difícil, hein, cara, porque o Piquerez está jogando muita bola, cara, e o Piquerez tem um poder ofensivo muito grande, né? E o nosso lateral esquerdo, eu acho que entre nós mesmos, tem um ponto negativo muito grande. Nós somos muito frustrados com o Felipe Jonathan, nós já temos algum preconceito contra o nosso próprio lateral. E o Piquerez está numa fase excepcional, galera. A grande realidade é essa, né? Nessa aqui eu vou de Piquerez. O que vocês falam aí, ó? O Luca aqui, ó. O Ali tá falando pra galera deixar o like aqui, ó. Aqui o Lucas tá falando que é Piquerez. O João Egídio tá falando que é Piquerez, ó. Budantan Najura jogou bem, mas é o Piquerez. O Ranieri, eu gosto do Ranieri, que o Ranieri é santista mesmo. Até o do Felipe Dionda ele bota nele, né? E é o que eu falo, galera. Hoje a torcida é 100% pro Santos Futebol Clube, tá? Mas nós tá fazendo esse homem a homem só pra gente fazer uma medição de elenco, que eu acho que é bem interessante a gente fazer isso daqui, né, cara? Ó, o Capitão Santista, o homem do Babalu Banquete. Ó, os homens dos patrocínios, tá tudo chegando aqui na live aqui, ó. Obrigado, Capitão Santista. Beijo no seu coração, ó. Santos 5-1 hoje, é isso aí, ó. Gabriel Conrado Piquerez. É, galera, aqui deu Piquerez também, viu? Piquerez, mas aqui também não tem como dar muito diferente, não. Eu acho que é Piquerez mesmo, que o Piquerez. Inclusive, eu acho que o Piquerez vai dar um trabalhão, cara, pro Aderlan. E eu acho que é até bom o Aderlan no lugar do Rainer hoje, se o Aderlan realmente for titular, que o Aderlan defensivamente ele tem uma característica mais eficiente do que o Rainer. O Rainer é bom para descer, mas para voltar ele não recompõe, né? E eu acho que o Aderlan vai ser um cara que vai tentar parar esse ímpeto, que a grande força do Palmeiras é o Mike e o Piquerez descendo com bolas cruzadas, né? E além da grande fase do Endrick, né? Então deu Piquerez, né? Contra o Felipe Jonathan, todo mundo aparece. Tem isso também, né? Vamos ver aqui. Ó, eu acho que aqui já dá jogo, hein? Eu acho que aqui dá jogo, aqui dá jogo. Ó, João Schmidt versus Aníbal Moreno. Eu acho que o Aníbal Moreno foi uma boa descoberta do Palmeiras. É um cara que vem jogando muito, mas por o Campeonato Paulista que vem sendo feito agora, eu fico com o João Schmidt, galera. O que que vocês falam aí no chat pra mim, ó? O João Egídio já falou o João Schmidt. Eu acho que pelo Campeonato Paulista, eu acho que foi uma surpresa até para nós, torcedor santista, o João Schmidt jogar o que ele jogou. Inclusive, ele roubou a posição do. Ele roubou a própria posição do Rincón, né? O Rincón acabou comendo o banco, ó. João Schmidt, ó. Schmidt, aqui o Renatão dos Anjos falando com o Ali, aqui o Raniel dando risada, aqui o Gabriel Conrado falando Schmidt. Cadê o nosso amigo palmeirense aqui? Deixa eu ver, eu esqueci o nome dele aqui, ó. Deixa eu ver aqui. O Márcio Topa, que você chegou a acompanhar um pouquinho, Márcio, sobre o Campeonato Paulista do João Schmidt? Ele fez um ótimo campeonato, hein, cara? Nossa dupla de volante, eu acho que foi a protagonista aí, eu acho que dessas das duplas de volante do Campeonato Paulista, viu? Ó, ele gosta muito do Moreno. Mas é que eu acho que você não acompanhou, ô Márcio. O João Schmidt fez um Campeonato Paulista. Deixa eu colocar aqui, que eu acho que surpreendeu a todos, viu? Inclusive, ele veio para ser reserva do Rincón, ele tomou lugar do nosso capitão. Então, essa daí, Márcio, eu acho que você vai perder, mas não é por clubismo, não. Você vai perder por futebol mesmo, viu? Eu acho que você vai perder por futebol, tá? Então, vamos lá, ó. Um pontinho pro João Schmidt. Vamos pro próximo aqui, galera, ó. Pituca e Zé Rafael. Cara, eu acho. Que nessa de Pituca e Zé Rafael é outra coisa também, Márcio, que vai pegar. E eu acho que não vai ser clubismo, pois como eu te falei, eu acho que a dupla de volante do Santos foi o verdadeiro destaque. Tanto é que você vai ver que nas outras posições vocês vão bater forte na gente. Mas nessa daqui eu acho que o Pituca voltou muito bem, tá, Marcião? Vamos ver aqui, ó. Aquele brincando com o sobrenome dele, ó. Vou voltar no Pituca. Sim, o Aníbal Moreno, ele foi uma grande descoberta, cara. Ele realmente ali. Porque vocês, desde a saída do. Qual é aquele jogador de vocês que saíram, que foi pro futebol inglês? Caramba, esqueci o nome daquele menino, que todo mundo falou que foi uma grande perca, fora o Scarpa. Vocês tiveram uma perca imensa, né, com aquele volante que vocês tinham. Poxa, me lembra aqui, Marcelo Topa, como que é o nome daquele volante de vocês que saiu? Esqueci o nome daquele volante de vocês, que é um menino novo, pô. Menino aí. Menino bem jovem aí, esqueci. E ele acabou indo para. Danilo, Danilo, isso. Com a saída do Danilo,
todos falavam que seria um grande desfalque. E o Moreno, né, o Aníbal Moreno, chegou e deu um talento, mas a gente vamos ficar com o Schmidt não por clubismo, foi por campeonato, tá? Foi por campeonato. E aqui, pelo que eu vi, deu pituca, tá? Deu pituca mesmo, Marcinho Guerreiro. Eu acho que deu pituca aqui, ó. Então nós vamos de pituca. Zé Rafael e pituca, vai de pituca. Zé Rafael é um cara que ele tem um. Ele fez um campeonato brasileiro muito bom ano passado, só que nesse campeonato paulista eu senti o Zé Rafael um pouquinho tímido. Eu não sei se é verdade, tá? Mas nessa vai dar pituca também. Então vamos aqui, ó, pituca. Tá dando 4-3. Eu acho que daqui pra frente, cara, ó, o Ali tá cumprimentando o Marcelo. Ô, Marcelo, se você é um palmeirense, eu já vi que você é um cara que tem uma mente aberta, vai lá no canal do meu amigo do Ali, anota num papelzinho, chama Intercâmbio Santista. Lá é um canal que é muito, parece o Pânico do Futebol, tá? Então se inscreve lá, que ele é um cara gente finíssimo, eu creio que você vai gostar, e lá eles recebem muito bem todos os torcedores, tá? Ó, vamos ver aqui o que que eles estão falando aqui. É Danilo, aqui é os dois falando, Marcinho Guerreiro, o pessoal tá zoando. Aqui, ó, os Resenheiros Futebol Clube tá chegando aqui, ó. Fala, galera. Beijo no coração de vocês, Resenheiros. Salve, Ronaldão, é 2-0, Peixão, e vai te fuder, Ali. O pessoal tá brincando aqui, ó. Aqui tá brigando. Então, ó, vai lá no canal do Ali, ô, Márcio. Se é palmeirense, você vai ser bem recebido lá, ó. Intercâmbio Santista. Intercâmbio Santista, tá bom? Dá um pulinho lá no canal dele, se inscreve lá. E esse canal que vocês estão vendo aqui, ó, Alicar, é um canal também que fala sobre pinturas automotivas, sobre carro. Dá uma moral para ele, se inscreve aí no canal dele também lá no YouTube, tá bom, ó? Ah, pô, o Resenheiros é o Pedrão, pô, o Pedrão aí, ó. Galera do Intercâmbio chegando aqui. É mesmo o nome do novo canal dele. Vai ser Resenheiros FC. O Pedro que daqui a pouco vai narrar às 17h30 lá no Intercâmbio Santista, galera. Então, ó, dá aquela moral lá no Intercâmbio Santista às 19h30, tá bom, ó? Então, vai lá conhecer a tropa que você vai ser muito bem-vindo, tá bom? Obrigado, Pedrão. Beijo no seu coração, meu amigo. E parabéns aí. Meus pêsames pela sua sogra, tá? Que eu fiquei sabendo o que aconteceu. E parabéns na nova etapa do canal aí que você tá juntando aí com a galera aí, ó, tá bom? Então deu pituca, vamos pro próximo aqui, ó. Aqui, galera, são duas características bem diferentes, né, ó. O Rafael Veiga, ele é um jogador de seleção brasileira, né? O Juliano já foi. Os momentos são bem diferentes. O Juliano vem de um momento, de um período de lesão, mas todos sabemos que o Juliano voltou agora e ele consertou o time do Santos. Tanto é que nós vemos o jogo do Red Bull Bragantino e os jogos anteriores, fora aqueles dois primeiros jogos, a equipe Santista é uma, com o Juliano, e a outra sem o Juliano. E o Veiga é um jogador diferenciado, jogador que já foi para campeão, já foi para a seleção brasileira. O Veiga é um jogador que tem uma característica bem diferente. Apesar de ser um meia bem inteligente, a principal característica do Veiga é o chute de fora da área. Ele é um jogador que chega, ele faz gols. O Juliano é mais aquele cara mais cerebral, né? Então acho que é uma disputa bem interessante. Quem vocês acham aí que é melhor nesse homem a homem? Daqui a opinião de vocês, Veiga ou Juliano? Quem tá chegando aqui também, ó, é o Paulo Murray, diretamente lá do Esporte por Esporte. Beijo seu coração, Paulo, dá uma moral aí pra gente aí, deixa aquele like. Obrigado mesmo por estar aqui. É 2-0, vamos Santos hoje, viu, ó? Vamos ver aqui como é que tá a resposta aí. Vamos ver, ó, já escreveu lá no intercâmbio, ó. É isso aí, ó. É isso aí, vamos lá. É nós aqui, estamos aqui e angariando gente pra lá. Aqui a dinâmica é essa, ó. Veiga, Veiga. Aqui, vamos ver aqui, ó, Paulão, gosto muito do Giuliano, Veiga joga muito, galera, aqui, pelo incrível que pareça, o Ali tá falando Paulão, é o Paulo Moro. Ô, Paulo, dá um salve aqui para você, ó, se você puder, depois se inscreve no canal do Ali aqui, ó, é o Car Ali, e eles têm o Intercâmbio Santista, dá uma moral para ele, escreve lá no Intercâmbio Santista, que é uma galera do bem também, ó. Chega lá, se inscreve, dá uma moral, que é algo totalmente fora da curva. Lá não tem politicamente correto, lá é o multiverso da loucura. Paulão, dá uma moral para eles lá, se inscreve no Intercâmbio Santista, tá bom? Então ganhou o Veiga, galera. Ganhou o Veiga. Ganhou o Veiga. Como eu falei, ô Márcio, aqui não tem clubismo, não, meu amigo. Aqui a gente tá fazendo uma resenha decente, viu? Ó, clubismo a gente tem na torcida, mas esse homem é homem e a gente tá. Ó, galera, parece que tá chegando aqui, ó. Ao vivo aqui, ó, corredor de fogo, vamos, corredor de fogo não, chegada da delegação, vamos colocar aqui para vocês, espera aí,
Deixa eu remover aqui, ó. Calma aí, calma aí. Deixa eu remover aqui da tela. Deixa eu colocar aqui, ó. Vamos colocar layout solo. Messias, pode ativar o som aí, Messias. O Messias está diretamente da Vila Belmiro, eu acho que está chegando. Deixa eu ver se eu consigo abrir o áudio do Messias aqui, ó. Deixa eu ver aqui, calma aí. Ativar som aqui, ó. Ô Messias, se você estiver na escuta aí, você já está ao vivo. E se você quiser ativar o som para a gente ver o barulho da torcida, você pode ativar, Messias. Você está online, tá? Tá aí, ó, chegando o ônibus da delegação. O Messias parece que não consegue me escutar, tá? Vamos ver aqui, ó, a galera tá chegando aí. O ônibus da delegação Santista tá chegando nesse momento. Eu tô tentando falar com o Messias que também vai conseguir acessar o site aí, ó, através do Intercâmbio Santista, que terá narração às 17h30, com Pedro na narração, Ali Big nos comentários, Kimbão, toda a galera às 17h30. É a narração mais peculiar de toda a mídia Santista. E tá chegando, hein? Tá chegando o ônibus. Eu tô tentando falar com o Messias. Messias, tenta ativar o som aí, Messias! Eu tô tentando falar com o Messias aí, ó. Deixa eu tentar aqui. Vai, Messias, ativa o som aí, Messias. Tá aí, ó, o torcedor chegando aí, ó. Você está online, Messias? Deixa eu tentar mandar uma mensagem para ele no Zap aqui, ó. Messias Pinha, torcida chegando. Deixa eu ver aqui, ó, torcedor chegando, ó. Ó, se quiser ligar o som, você está online. Já estou mandando aqui. E tá chegando aí, galera. Torcedor Santista tá vendo aí, ó. Aqui ao vivo, aqui no canal Jogo Simples, a chegada da delegação Santista, ó. Infelizmente o Messias não ativou o áudio aí, ó. Ativa o som, Messias! A gente quer ver aqui a torcida Santista, mas o Messias não tá ativando o som. Deixa eu ver se eu consigo mandar um chat interno para ele aqui, ó. Para ver se ele consegue ativar aqui, ó. Ó, liga o som. Deixa eu ver aqui, ó. Mandei aqui um chat interno para ver. Vamos ver se ele consegue ver, ó. E tá chegando aí o torcedor Santista aí, ó. O Messias que a partir das 17h30 já vai estar dentro do estádio fazendo imagens aí, ó. Peraí, eu acho que ele me respondeu aqui. Peraí. Fazendo imagens aqui para o Intercâmbio Santista, tá? O Big que conseguiu disponibilizar um ingresso para ele. O Intercâmbio Santista sempre disponibilizando ingressos aí, ó, para a galera que tá querendo aí. Então se torne membro, vai no canal Intercâmbio Santista, dá aquela moral lá, ó. Poxa, o Messias está fazendo algo maravilhoso para nós aí, mas infelizmente ele não está conseguindo soltar o áudio aí. Vai, Messias, vê se você consegue ver aí, Messias. Deixa eu colocar uma mensagem aqui, ó. Quem sabe ele não vê as mensagens aqui, ó. Ativa o som, Messias. Vamos ver aqui, ó. Vamos ver aqui, ó. Vou deixar essa mensagem do Ali aqui, que quem sabe ele não consegue ver a mensagem aí, ó. Liga o som, Messias! Tá aí, ó. Vamos ver se o Messias consegue ver. Tá chegando aí a delegação, o ônibus Santista tá chegando, ó. A galera aí, ó. Eu acho que a atmosfera da Vila Belmiro realmente é algo sensacional, ó. Galera acendendo os sinalizadores aí. É uma pena que o Messias não ligou o som, galera. É uma pena. Eu não consigo ativar o som dele por aqui. Ele preferiu que fosse desativado, tá, ó. Não é possível porque ele tá desativado, mas. Vamos daqui mesmo, vamos mostrando as imagens aí, ó. Tá chegando aí o ônibus, a delegação Santista tá chegando, é algo mágico esse momento, ó. Lembrando que, ó, tá chegando aí, ó. Vamos lá, Santos, vamos reescrever a nossa história nesse momento aí, ó. Que esse Campeonato Paulista de 2014, nesse momento, ó, faça a mesma reconstrução que o nosso Santos teve em 2002, galera. Que esse título aí, como eu falo, o Palmeiras. É merecedor de ganhar o título? Tem time para ganhar o título? Eles querem ganhar o título? Eles querem. Porém, nós merecemos. Nós merecemos porque esse título para nós é uma época de reconstrução, galera. Todo torcedor santista precisa reescrever uma página de um triênio, galera. O som, Messias, o som, o som.
O som, ativa o som, Messias. Som, o som, o som. Eu acho que ele vai ativar o som. Ele caiu. Infelizmente ele caiu. Caramba, galera, e eu, como eu tava falando, eu acho que nesse momento, galera, é algo que o torcedor santista merece, né? Eu acho que o que eu falei aqui, o torcedor palmeirense é um time qualificado, um time que está acostumado com decisões, um time frio, um time que sabe ganhar, mas eu acho que o torcedor santista vai se superar nesse momento porque o torcedor precisa desse título, tá? Tem um palmeirense aqui, ele tá vendo todo o respeito que nós temos por ele, tá? E muito além de um título, de um campeonato, de uma taça, esse título para nós vai servir como mola propulsora, tá? Esse título para nós vai servir como um recomeço, tá? Eu acho que o Messias tá voltando aqui, ó. Aê, agora sim, hein? Deixa eu colocar aqui, deixa eu tirar esse aqui, ó. Deixa eu remover. Peraí, adicionar. Que é isso? Fala, Messias, tá me ouvindo, Messias? Aí, ó, galera, a torcida santista chegando. Lembrando que hoje também nós teremos a presença do nosso ídolo Neymar. Menino Ney vai estar entrando com a taça aí, ó. Torcedor santista fez um belo espetáculo na chegada. Lembrando que o Santos está retomando os seus momentos de tradição, né? A Vila Belmiro recebendo uma final. O ônibus do Santos Futebol Clube voltou a ser o Baleião. E tá chegando a torcida aí, galera, ó. Aqui todo o clima da Vila Belmiro, eu acho que é algo que todo torcedor santista estava precisando, ó. Cara, sentir essa vibe, sentir essa energia é algo fora do sério, ó. Messias tá lá, ó, passando pra gente essa emoção, ó. E é o que eu falo, galera. Todos querem ganhar o título, mas o Santos, além de querer, ele precisa. Vamos ouvir um pouco, galera. Isso é Santos Futebol Clube, galera. Isso é Santos Futebol Clube. Santos Futebol Clube tem que receber os seus jogadores para disputa de título. Santos Futebol Clube tem que fazer corredor de fogo para disputa de taça. Santos Futebol Clube tem que carregar os seus jogadores para ir buscar glórias. O Santos Futebol Clube não é isso que essa gestão nefasta fez com a gente nos últimos 3 anos. Santos Futebol Clube é isso daí, galera, ó. Isso é Santos Futebol Clube, ó. É buscar títulos, é brigar, é mostrar para as crianças o que é a emoção de um corredor de fogo para buscar título, não para não disputar rebaixamento. Então, cara, eu fico muito emocionado com isso. E, Messias, emocionante, né, Messias? Dá o seu depoimento aí pra gente. Messias não consegue falar aqui. Messias, tá conseguindo me ouvir? E aí, Messias, qual que é a sensação de estar aí, meu amigo? O Messias está aí, está muito emocionado, está lá falando, tá, realmente está difícil de ouvir o áudio dele, mas eu acho que, na verdade, mais do que palavras, nós estamos sentindo tudo que está acontecendo aqui do outro lado da tela. E, galera, realmente é maravilhoso, é mágico tudo que está acontecendo. E eu ver a Vila Belmiro dessa forma, para uma disputa de título, para mim, é algo que, para mim, é importante. Para essa geração dessas crianças, eu tenho um filho de 10 anos que não sabe o que é ver um Santos campeão. E essa geração que tá aí tá vendo que é isso, ó. Isso é Santos Futebol Clube, tá, galera? Messias, eu vou deixar você curtir aí, ó. Já é 4h40. Beijo no seu coração. Obrigado por estar aqui com a gente. Obrigado por essas imagens, tá, ó. Imagens fantásticas aí, ó, da chegada do ônibus. Eu vou fechar o homem a homem com a galera aqui e vou me pedir que eu vou me preparar para assistir esse jogo. Messias, beijo no seu coração, meu amigo. Deus abençoe. Messias está indo aí, ó. Vou fechar o homem a homem com vocês aqui. Eu vou dar uma descansada também, vou me preparar. Então aqui ficou o Veiga, tá, galera? Ficou o Veiga nessa daqui, tá? Não teve o que fazer. Vamos ver algumas mensagens aqui, ó. Pessoal falando aqui, boa, Conrado. Pessoal ativa o som, deixa eu ver aqui. Vamos colocar algumas mensagens, ó. Tá aqui, ó.
aqui o pessoal está falando aqui, ó, que atmosfera. Vamos ver aqui, ó. Aí tá aqui, ó, corredor de fogo, da hora. Tu fica de. É, por causa que o jogo é às 16, né? Mas é isso aí, o corredor de fogo ele tem que ser feito para títulos, não para tirar time de rebaixamento. Isso é minha opinião, tá, ó. Aí tá aqui, ó. Boa tarde, meu amigo Ronaldo. Hoje vai ser 2-1 para nós. Obrigado, Carlos Roberto, por estar aqui. Um abraço, um beijo no seu coração, ó. As imagens já dizem tudo, tá aqui, ó. Amigo, salve, tamo junto, ó. Aí tá aqui, ó. Na opinião de vocês, o São Paulo e o Corinthians não quiseram alugar o estádio para o Peixe? Cara, eu acho que sim, eu acho que a torcida corintiana fez muita pressão, tá? Fez muita pressão mesmo pro Santos não conseguir relocar o estádio e o São Paulo também. Eu acho que a questão do Santos ter feito rendas históricas lá e a torcida santista ter abraçado num momento que talvez eles achavam que não tinha aí, não teria a adesão que teve, eu acho que impactou muito nos bastidores do clube e acabou acarretando. A nossa casa é a Vila Belmiro, é óbvio que nós queríamos colocar mais pessoas lá, mas enfim, Vila Belmiro tá aí e que isso sirva de um incentivo para o Santos buscar a sua arena, né, meu amigo? Porque você sabe como que a arena fez diferença na vida de vocês aí, palmeirense, né? A Vila tem uma atmosfera diferente de todos os outros os estádios. Aqui o João Júnior, Fábio, este é o coração, João Júnior, tá falando 2-0 aí, ó. Tá aqui, ó, o Rael, grande Rael, beijo seu coração. Vi hoje você na live do Zé, graças a Deus você já tá melhor, obrigado por estar aqui, um beijão mesmo, tá, ó. O Ali cumprimentando ele, João Júnior Flá tá aqui. Então vamos pro próximo homem a homem aqui, porque eu vou fechar a live, tá, galera, ó. 36 pessoas online, ó. Galera, aqui eu tive que fazer uma readequação porque o Palmeiras joga no 3-5-2 e o Santos no 4-3-3. Mas para pegar ponta com ponta ali, eu tive que colocar o Otero versus o Mike. Eu acho que o Otero ele vem fazendo um campeonato muito bom. Eu acho que nem o mais otimista torcedor santista esperava que o Otero faria esse campeonato. Mas o Mike é um cara também que joga um futebol bem azeitadinho também. É um cara que está jogando numa equipe muito boa e tem umas descidas fenomenais também. Eu acho que ele dá muito trabalho. Nesse ponto aí, eu vou ficar com o Otero. Só pela questão da bola parada, porque vem sendo um grande diferencial e ele fez muita diferença na equipe do Santos. Então, nesse ponto, eu vou ficar com o Otero. E a galera aí, como que a galera vai votando aí, ó? Aqui, ó, o Ranieri falou Otero. Aqui, o Lucas Alves falou Otero. Aqui, o Márcio, que é palmeirense, falou Otero. Aqui, o Ali cumprimentando a galera. Aqui, ó. Quem que vocês acham aí? Otero, Otero. Mike, ó, então já, essa daqui vamos fechar no Otero, tá, galera? Pra gente ir pra próxima tela aqui, ó. Ah, isso aqui não tem nem o que falar, né, galera? Isso aqui eu já vou riscar aqui, ó. Isso aqui é o Endrick, né, cara? O Endrick tá com estrela fenomenal. Eu não sei exatamente se ele vai jogar hoje. Ele tava com uma contusão. Depois o meu amigo palmeirense, se quiser dar uma dica aí pra nós se ele vai. Mas o Endrick é um iluminado, né? O Endrick é aqueles que a gente fala que é um fora de série, né? O Guilherme é um operário da bola, né? É um cara voluntarioso, mas eu acho que muito do caminho do que o Palmeiras vem tendo nesses últimos jogos se passa pelo Endrick. O Palmeiras é muito organizado, mas a estrela do Endrick vem brilhando. Aí não dá. Eu acho que aí nem precisa perder tempo aqui, né? Ó. Aí o. Ó, o João Egídio falou que é o Mike. Nós ficamos com o Otero, João, só pela questão da bola parada, tá? Ó. Hoje, Lucas Alves tá falando que é o Guilherme, aí tá de sacanagem, né, cara? Aí nem eu sendo santista dá para aceitar isso daí, ó. Vamos ver aqui, ó. O Carlos tá falando, parece que o Endrick vai começar no banco. Quem tiver informação aí, que nem o Carlão, vai passando pra gente. O Carlão falou que parece que ele vai continuar no banco, vai começar no banco, tá, ó. Vamos ver aqui, ó. Galera, último homem aqui, ó. Deixa eu ver se é o último mesmo. É o último homem aqui, ó. Último homem aí, Furque versus Flaco Lopes. O que que vocês me dizem aí, hein? Furque versus Flaco Lopes aí. O que que vocês me dizem aí? Vão colocando aí no chat aí, ó. O Furque é nosso imperador, é um cara matador, mas na verdade aí, se a gente formos ver, o Flaco Lopes está numa fase bem melhor que a do Furque, né? Eu amo o Furque, mas eu tenho que, nessa daqui, eu tenho que. E que eu acho que o Flaco Lopes está numa melhor fase, mas vamos ver quem aqui é unanimidade, ó. Vamos, aqui é democracia, ó.
Aniele, um voto pro Flaco. Aqui o Seixavarp Gouveia, um abraço, meu amigo. Beijo no seu coração, ó. O cara, ele vai ter variações, ó. 4141, 4231, 442, mais 443 durante esse jogo. É, ô Seixavarp, o que você fala aqui é bem interessante, que os esquemas são híbridos, né? Às vezes o time começa num 4-3-3 ou num 3-5-2, mas dentro do próprio jogo ele faz movimentações que ele consegue se mudar. E o time do Abel Ferreira é muito característico por isso, né? O time do Abel Ferreira, ele tem a característica de ele usar vários esquemas táticos dentro de uma própria partida. Ele começa sempre num 3-5-2, mas ele muda bastante. Então, eu acho que isso pode acontecer. Por enquanto, aqui, ó, tá dando 3 votos pro Flaco e 3 pro Furt. Vamos falando aí, galera, ó. E tem membro novo no canal, meu amigo Babalu Banquetas, tá aqui, ó. Beijo no seu coração, galera. Quem puder se tornar membro do canal aí, apenas R$ 4,99, o Babalu Banquetas que tá oferecendo pra gente, ó, essas duas esteirinhas aqui, ó, pra gente sortear quando batermos 1.500 inscritos. Então, ó, dá uma moral, além de estar tá premiando a gente, tá virando membro do canal. Obrigado mesmo aí, galera, ó. Babalu Banquetas, beijo no seu coração, meu amigo, ó. Aqui Flaco, Flaco, aqui Furque, Flaco. Aqui o Giovanni de Souza, Santos, sempre Santos. Obrigado, Giovanni, por estar chegando. Quem está chegando no chat agora é o último posicionamento do homem a homem. Fala pra gente aí, Furque ou Flaco Lopes, quem vocês acham aí que é melhor aí no homem a homem? Quem vocês acham que sobressai? Vamos desempatar aí, galera. Interage aqui, manda a opinião de vocês aqui no chat. Tá faltando só esse para fechar. Vamos ver os próximos votos aí. Vamos chegando aqui, já vamos votando aqui, ó. João Júnior tá falando like 66. Quem vocês acham? Manda mais um voto aí pra gente fechar essa questão aqui, ó. Furque ou Flaco, Furque ou Flaco. Vamos, pode ser honesto, galera. Pode ser honesto, tá? Vamos ver aqui, vamos ver. Vamos lá, galera. Mais uma mensagem só. Vou esperar pra gente virar essa página, tá? Ó. Furque ou Flaco Lopes, tá bom? Vamos lá? Vamos lá, tô esperando mais uma. Tô vendo aqui se quem vai subir, quem vai subir. Like 66. Giovanni, manda pra nós aí quem que você acha que é melhor, o Furque ou o Flaco? É, minha mulher mandou. Então, ó, já que ninguém tá votando, vamos no Furque, vai. Vamos no Furque, já que ninguém votou. Eu voto no Flaco, vamos ver, ó. Lucas Furque, João Egídio Flaco, Carlos Furque, Márcio Flaco, eu Flaco. Rani... Não, não, ganhou o Flaco. Ranieri Flaco, ganhou o Flaco. Ganhou o Flaco. Deu 4-2, 4-3 aqui, ó, Flaco. E por último aqui, pra gente fechar aqui, ó, Carille versus Abel. Galera, eu sou apaixonado pelo Carille, tá? Eu e o Lucas Alves falávamos do Carille desde o ano passado, quando o Marcelo Fernandes foi efetivado. Gosto dele, quero que ele fique a um grande longo prazo aí na história do torcedor Santi, da história do Santos, tá? Porém, não tem como negar que o Abel Ferreira é mais técnico que o Carille, tá? Eu acho que o Abel Ferreira é bem mais técnico do que o Carille. Apesar de eu ser um fã do Carille, quero que ele continue no Santos por vários e vários anos. Eu entendo a proposta do Carille, eu sei que ele não é espetáculo, mas ele é pragmatismo, eficiência e resultado. Eu amo o Carille, mas no homem a homem não tem como eu negar que hoje o Abel Ferreira ele é mais técnico do que o Carille. O que que vocês acham aí, ó? Aqui o Márcio, contra fatos no argumento, é muito título, né? Aqui Abel. Aqui o Márcio tá falando aqui, Abel de olhos fechados. Aqui tá falando Pepe Carille. Vamos votando aí, galera. Carille ou Abel? Carille ou Abel? Vamos lá, tá um a um por enquanto aqui no chat. Quem vocês acham aí que fez um melhor trabalho aí? Se bem que o Carille fez um trabalho com muito pouco e em pouco tempo, né? O Carille pegou um elenco que em 3 meses aí conseguiu mostrar. Aqui tá o João Egídio falando que é o Abel. É, quem mais? Vamos lá, galera. Vamos lá. Esse aqui é o último homem para a gente fechar a nossa live. Vamos lá, Abel, Abel, Abel. Quem tiver votando aí. Galera, eu acho que essa daqui vai dar Abel. Eu acho que por mais que nós sejamos santistas aqui, não tem como dar Abel. E ficou assim, galera, o nosso homem a homem. Deixa eu fechar aqui, ó. Deixa eu fechar aqui o homem a homem. Vamos lá. Ficou 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. Que conta com o técnico, né? Ficou 9. 10, 11, 12, 13. Ó, ficou 9 a 4. Ficou 9, 10, 11. Não, 9 a 4 não. Não tem como ficar 9 a 4, galera. Peraí, aqui é menos 2, ó. Esse aqui não. Ficou 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
8, 9, 10, 11. Isso, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ficou 7 para o Palmeiras e 4 para o Santos, tá? 7, 8, 9, 10, 11. E 1 que é o do técnico. Então ficou 8 a 4 no homem a homem aqui no cara a cara, galera, ó. Homem a homem aí ficou 8 a 4. Então, como nós sabemos, o time do Palmeiras é um time mais favorito, é um time que tem o melhor elenco, tem mais tempo de trabalho, mas também não fica esse 11 a 0 aí que teve alguns canais aí que fizeram. Galera, eu vou falar para vocês. Foi um pré-jogo aqui sem nenhum tipo de roteiro, eu só queria fazer para passar um pouco do meu tempo, tá, galera? Na verdade, eu estava muito ansioso, eu queria abrir alguma coisa, queria ouvir vocês, queria interagir. Agradeço a todos vocês que passaram por aqui. Como eu falei lá atrás, eu acho que é um ano de reconstrução, é um título que nos vale uma reconstrução. Eu acho que pode ser um rompimento de um ciclo, triste na história do Santos. Eu acho que tudo começou a se afundar no Santos naquela Copa do Brasil que nós perdemos pro Palmeiras, aquela Libertadores que nós perdemos pro Palmeiras, que deu a entrada para esse triênio nebuloso que nos culminou num rebaixamento. Eu acho que assim como 2002, que esse título venha contra um adversário que é favorito, assim como o Corinthians era favorito em 2002, que esse adversário tão difícil que a gente conseguimos superar, que nós conseguimos superar esse desafio para abrir uma. Como é que eu posso? Pera aí que o Messias está me ligando aqui. Deixa eu ver aqui, ó. Fala, Messias! Cara, esqueci de ligar o som, meu. Eu tô online aqui ainda, Messias. Eu já tô fechando aqui. Daqui a pouco eu te chamo. Mas ficou legal, tá, Messias? Pô, desculpa, pensei que tinha terminado lá na live. Relaxa. Abraço, tchau, tchau. O Messias tá falando aqui, ficando triste porque não ligou o som, mas tá tudo em paz. Então, galera, que esse título de hoje venha como de 2002 para abrir um novo ciclo. Um ciclo que nos tire dessa Série B do Campeonato Brasileiro e retome o Santos para o caminho que nós nunca deveríamos ter saído, tá? Agradeço a todos que passaram por aqui de coração, tá bom? Ó, beijo no coração de vocês. Deus abençoe, uma feliz Páscoa para vocês. Agora é pensamento positivo, pensamento positivo, pensamento positivo. E é o que eu falo, galera. Final se ganha. Campeonato se joga e final se ganha. Hoje, 1x0 é goleada. Alá Pepe Carilli, vamos que vamos. Agradeço a todos que passaram pelo chat, inclusive nosso amigo palmeirense que teve por aqui, o Márcio. Beijo no coração de todos vocês. Ele tá aqui, ó. Prazer participar com você. Gostei da coerência dos participantes do canal. Sempre, cara, você é sempre muito bem-vindo aqui. A ideia da gente aqui é uma comunidade, é uma resenha. Espero que você seja venha para cá e você será sempre muito acolhido. Às vezes as resenhas são mais voltadas para o Santos, mas sempre vai ter respeito. E sempre que você quiser dar um palpite aqui, ou até um dia vir aqui para resenhar com a gente aqui sobre um pouco sobre o Palmeiras, a gente sobre o Santos, fazer um embatezinho aqui saudável, você sempre as portas estarão abertas, tá bom? Ó, beijo no coração de vocês, Deus abençoe, boa Páscoa, pra cima dele, Santos, pra cima dele, Santos, hoje é final, hoje é reconstrução, vamos que vamos, forte abraço, fiquem com Deus e pra cima dele, Santos!